meus amigos queridos, aqui estou eu de noite gravando para vocês a orla marítima. Ali tem um pessoalzinho jogando futebol. Aqui para minha esquerda, umas crianças brincando ali. E tem balanço, pessoal trocando ideia aqui na beira da praia. Madalena tá lá na frente. Todo mundo ali se alegrando e, logicamente, tá um vento muito forte, porém muito gostoso, tá? Muito gostoso mesmo. E é o valor que a gente tem que dar esses passeios. São esses momentos agradáveis que a gente registra e fica guardado na nossa mente e também agora em vídeo. Madalena vai, nesse momento, balançar ali, que ela gosta muito de balanço, sempre gostou. Também está ali a Tereza e o Rafael gravando a mamãe balançando. Olha que chique. Vamos, moça? Ei, vai, começa logo. Eu, quando você era criança, o que você fazia quando só não alcançava o pezinho? Vai, força no corpo aí. Aí, aí. Era assim que você fazia. Vai lá, dá uma força pra ela aí, ó. Pega pela corda, pega pela corda. Vai. Ó, o pé pra trás, mano. Vai. Ó. Aí, mano, força, moça. Tá lá, Madalena, lembrando o tempo de infância. Força no corpo. E ali tem o pessoal, gente, ó. Tá bem gostoso aqui hoje, pelo menos eu tô achando muito bom. Olha lá. E aqui tem o pessoal fazendo o circuito. Então, eles fazem um revezamento. Quem tá ali puxando aquele elástico, depois vai lá onde tá aquelas duas dançando, depois vai lá naquele step. E assim, ó, todo mundo faz o circuito. Todo mundo treina o corpo, todo mundo cuida da saúde de uma forma bem agradável, né? Gente, é o seguinte, estamos agora num lugar onde ocorrem ataques de tubarão. De maneira que o pessoal estava comentando comigo que essa igreja aqui é referência, ó. Referência do lugar onde os tubarões atacam as pessoas. Já houve mortes aqui, ó. Tanto tem um posto de observação e placas dizendo que não pode nadar nesse lugar. Então, essa igrejinha aqui é a referência dos lugares onde há perigos de ataques de tubarão.
geladeira, vem buscar conchinha pros netos a 3 mil metros de distância da nossa cidade. Isso que é uma avó dedicada, viu? É. Vai embora. Aí, ó. É algum pássaro, bem. Será que é pássaro? É. Marca de patas de algum pássaro. Aí, ó. Gente, eu vou aproveitar que eu tô aqui, vou filmar esse caranguejo pra vocês. Vai correr, com certeza. Da igrejinha não, tinha uns malacos lá sentados. E ainda bem que meus filhos já conhecem, não vai por aí não, desviar, porque aí dentro, aí atrás fica vários jovens, copiou, o pessoal perde celular, perde chinelo, perde camiseta, perde a roupa e olha lá, se não perder até a íntima também. Então não dá. Aí nós demos uma volta, né? E saímos ali naquela avenida, lá ó, onde está passando aquele carro lá. Olha lá. Aí nós saímos ali e viemos pra cá. Agora sim, agora estamos de boa. Agora dá pra gente poder andar tranquilo. Olha. Já veio bem mais em cima, ó. Tá bem agitado, viu? Esse aí, Rafael. Aranha, né? Quer ver? Madalena, quase, ó. Madalena, vem aqui agora, ó. Isso é rápido, hein? Esse edifício aqui, Fernando Pessoa Home Design, estávamos olhando, e aí o Ademir viu lá no alto e perguntou assim, é um aquário aquilo lá? Aí eu olhei e falei, ah, piscina. Deixa eu voltar pra cá. Olha só, que movimento de água, né? Piscina, que chique. Olha só, gente, aqui tem duas placas de aviso. Nós estamos agora aqui em Piedade.
ou seja, você está indo no mar de repente, já era, desce, ondas grandes, inesperadas, correntes fortes e tubarões. E o pessoal disse que aqui também está muito perigoso para nadar por conta desses tubarões. São tubarões pequenos, mas que já levou o braço de uma jovem e metade da coxa de um rapaz dias atrás. Então quem estiver aqui, toma muito cuidado, viu gente? Muito cuidado. Nossa vida é muito preciosa. Pois é, pessoal, daqui para frente começa Recife. Essa placa é a placa da Associação de Pesca Amadora Clube da Barra. Aqui nasceu a pesca de competição em Pernambuco, fundada em 7 de setembro de 1987. Aí o pessoal faz um agradecimento para a Prefeitura de Recife. E agora nós vamos, então, passar para Recife. E agora eu sou recifense, hein? Onde eu estava em Jaboatão, não, Piedade, estava em Piedade. Agora, no bairro de Jaboatão de Guaraná. Agora já estou em Recife. E o mar continua ali, bravio. Bravio nada, só um mar quebrando lá as ondas na praia. Aqui estamos nós. Madalena e eu, nós dois, andando na praia de Recife. Eu e o Cícero e eu. Pois é. Pra quem não nos conhece, eu sou a Madalena. E eu sou o Cícero. Do canal. Cícero. Madalena. É isso aí. Tem uma lâmpada atrás atrapalhando a nossa beleza. Atrapalhando a nossa beleza. Uma lâmpada forte. De qualquer maneira, estamos aqui. Um vento gostoso, olha. É um vento gostoso e aqui não tem madeixas. Olha do Cícero, até arrancou o vento. O vento arrancou até as madeixas fora. Enquanto a dela tem as madeixas, a minha não tem nem as deixas. Isso aí, gente. Estamos passando agora no pórtico. No pórtico. O outro está dizendo que ele na frente é a Olinda. Então, olha só que chique. Olha lá. Olha lá a carrocinha lá, ó. Vai embora. Olha só, pessoal, o que eu encontrei aqui. Uma barata. Quase agora perdemos a oportunidade de registrar uma. E agora encontramos outra. E ela vai que vai, ó. Fugindo. Interessante que ela não tem nada a ver com a barata nojenta da cidade, né? Totalmente diferente. Lá vai a Madalena, lá na frente, ó. Já andamos aproximadamente 4 km pelo que nós estamos conversando aqui, viu? Devagar, de boa, aproveitando esses momentos agradáveis aqui. Já bateu uma fome em mim já. Daqui a pouco eu tenho que jantar. Estamos aqui no local onde tem, vou chamar de barcos, né? Não sei o nome exato, vou chamar de barcos mesmo. Aí, ó. Tem esse aqui que está virado, amarrado ali com corrente. Tem vários outros que estão aqui, ó. Bom, tá levando? Olha só isso. Madeira mesmo, né? Bem aqui embaixo dessa jangada tem
tem um rato bem grande. Só que ele veio ali e retornou e eu não sei onde que ele saiu. É lógico que se eu vir pra cá, ele vai correr pra lá, né? Foi pra lá, lá pro outro lado. Aqui tá bem forte, hein? Ó, bem forte mesmo. Olha só. Eu gostaria muito de ver eles pegando alguma coisa. Ele ia ficar muito contente de ver eles pegando alguma coisa. Olha lá, o mar tá forte ali embaixo. E eles têm a manha. Para perto. Já pegou três esse rapaz aqui, ó. Deixa eu dar uma olhadinha. O que é isso aí? Não conheço para ver de peixe, não. Só peixe? É, quem vai pedir qual é? Que peixe que é esse aí, meu irmão? Esse é o coró. É o coró? É. É, peixe de mar eu não conheço. Só conheço de água doce. E aí, a isca que você usa, qual que é? Marinha. É o quê? Eu uso marisco. Ah, o marisquinho. E camarão. Já tem as manhas, né? Já sabe pescar aqui no mar. E enrola com isso aqui. E esse camarão você pegou onde? Ou você compra? Eu compro esse camarão. Ah, você é igual a gente que vai pescar na água doce, tem que comprar também. Eu gostei de fazer essa. Ah, é? Dá uma média de quanto pra você pescar bem assim numa noite? Ah, eu compro R$5, R$10. Passar a noite. Mas pra ter o prazer mesmo de pescar, né? É. Aí final de semana, vai passar o dia, a gente compra uns R$15 de camarão. Aí compra um saquinho de marisco, é 30 mariscos por R$10. Aí, só alegria. É, só alegria. É só contar com a sorte. E olha só o molinete dessa vara, desse menino. Molinete mais lindo. Qual que é essa marca? Não é Daiwa, não, né? Não. Molinete bonito, hein? E a vara é Sumax. Pescar no mar. Nossas varas de água doce é menor, você sabe, né? É. Agora vai com arremesso, né? Vai agora arremessar. Não, não pega lá. Vai arremessar agora? Olha lá. Ele ficou no escuro, mas dá pra ver. Thank you.
Já foi. Saiu daqui? Saiu dali? Já foi. Agora vai colocar lá naquela espera, eu acho. Que interessante, gente. Como que é gostoso a gente sair de casa e poder conhecer coisas que nós não conhecíamos. Eu nunca na minha vida tive o privilégio de ver alguém pescar desse jeito que estou vendo agora. E aqui está gostoso também, porque olha, o mar já está bem aqui no alto, ó. É onde eles têm a oportunidade de conseguir pegar os peixinhos deles. Eu não conheço aquela qualidade de peixe e nunca vi pescando desse jeito também, como eu estou vendo agora. Para a Madalena, para o Ademir, para a Tereza, isso é muito gostoso. Meu filho assim já conhece, mas nós não conhecemos não. Foi bem. Tem um peixinho do Maraçá. Então, seria bom, né? Seria uma pedra.